médica, trabalho na linha de frente desde o início da pandemia. Estou muito emocionada por poder mandar essa mensagem para todos vocês. Na verdade, pedir um apelo, fazer um apelo a vocês, que a sociedade possa entender que essa gripezinha já levou o amor de muita gente embora. E que a dor que eles sofreram, nós também sofremos. Dói muito o coração da gente quando a gente vê o pai, a mãe, o avô não poder ter um enterro digno, não poder ter o final digno que ele precisa. E não poder, infelizmente, olhar no olho também do familiar, de poder entregar aquela pessoa. Nós estamos fazendo um apelo, né? Um apelo diante não só da própria classe médica, dos profissionais de saúde, porque nós também somos pessoas, nós também estamos aqui todos os dias trabalhando. Nós não estamos pedindo que o mundo pare, a gente só queria que o mundo entendesse que a gente pode ter empatia, a gente pode ver a dor do outro e a gente não pode não fazer nada. Se o não fazer nada for ficar em casa, então vamos ficar em casa, vamos poder não nos transformarmos em estatística, não ser mais um, né? não aumentar esses números, vamos aumentar os números de carinho, de amor, de afeto com os seus familiares em casa. Cada vez mais nós temos visto jovens, né? Jovens na faixa etária entre 25 e 45 anos nas nossas UTIs. O padrão mudou totalmente. A doença mutacionou, a doença não estabilizou, como todo mundo achava que ia se estabilizar, e ela agora está afetando pessoas mais jovens, e mais jovens também que estão indo, nós estamos recebendo cada vez mais graves. E para que você não seja mais esse jovem que foi para a balada e que acabou pegando a doença, que na verdade não é uma gripezinha, pode até parecer nos primeiros dias, depois ela se transforma num furacão, que a gente chama realmente de furacão Covid. E que aí o que nós temos para fazer é realmente se sensibilizar, a equipe se sensibilizar e tentar tirar aquela pessoa que é tão jovem daquela fase tão crítica. Então que todo mundo possa pensar, entender e compreender que é mais um apelo, mas é um apelo de uma pessoa que todos os dias vê a gravidade nos olhos, vê os pacientes pedindo para não morrer e vê também as famílias aflitas porque não querem perder aquele ente querido. Não seja você também mais essa pessoa, mais essa família que vai perder.